E aqui a bagaceira já começa, ó. O bicho passou comendo aqui essa noite. Com certeza foi um tatu. Ali já tá todo esbagaçado ali pra dentro. Vou limpar pra vocês verem. Pode ser um tatu, pode ser um porco. Isso aqui, a bagaceira aqui é grande. Bagaceira. Bora ir pra frente, né? Bagaceira ali tá tudo revirado.